Ei, Larissa, o que que você está fazendo? Tô tentando tirar esses parafusos aqui, porque a gente vai tirar esse negócio aqui que é altinho, vai botar um que não seja altinho para poder fechar isso aqui com isolante térmico e blackout para luz, né, para privacidade, É. que a gente vai fazer de 3TC. E também para ficar um puxador Para estiloso. ficar um puxador estiloso. Como é que vai ser o puxador? De barbante de juta que eu trancei. E aí eu vou botar aqui. Será que vai aguentar? Acho que vai. Tô começando a treinar para vender artesanato na praia. Hoje é quarta-feira, 15 de novembro, feriado. A gente tá aqui, oficina vazia. Ah, consegui, meu Deus! Caralho, esse óleo faz milagres! Ela não Não tava creio. conseguindo, eu falei pra ela botar um pouco de WD. E aí ela tá achando que faz milagre. Enfim, hoje é feriado e eu vou continuar. A Larissa tá fazendo isso. Eu vou continuar aqui com o piso, fazer o piso da cabine e os outros pedacinhos que faltavam. Aqui nesse buraco aqui que eu botei essa madeira, tem vários buracos que eu não vou conseguir tampar com silicone. Aqui assim, ó, não vou conseguir tampar com silicone. Então eu vou botar uma manta aqui por baixo também hoje. Talvez a gente consiga fazer essa caixa que a gente vai fazer aqui em volta da caixa de roda. E eu tenho que botar o piso da cabine agora. Vamos lá. Isso aqui tem que guardar. Nossa, eu tô com muito medo de perder isso. Não pode perder. Será que ela vai perder ou não vai? Não. Cenas do próximo episódio. Aproveitando o feriado, o Otávio com trabalho na oficina e ele veio trocar os pneus pra gente. A gente tá com o pneu emprestado ainda que a gente pegou pra vistoria. A gente vai trocar os pneus emprestados desse caminhão pelos novos que a gente comprou. E aqui tem a proteção do pneu e a câmara. Nosso pneu tem câmara, que nem bicicleta. E ontem também à tarde chegaram as madeiras que a gente vai botar no piso e parede. Vou mostrar aqui. Essa daqui é uma tabuinha que vai ficar entre um piso e outro. Essa é uma tábua de 15 por 2 que a gente vai usar no piso. E essa é uma tábua de 10 por 2 que a gente vai usar na parede. E aqui estão os pneus. Vou ter que tirar esses pneus pra gente colocar. Ai, ai. Move a madeira de lugar. Ontem já botei essas madeiras no lugar, mas teve a ajuda de mais 3 pessoas. Hoje eu vou ter que esvaziar ali pra sair o pneu. Dei mole ontem, escolhi o lugar errado. E aí, nossa, mexi madeira pra caramba. É, vamos lá. Outra coisa que o Otávio. Deixa eu pegar a luz. Outra coisa que o Otávio me ajudou aqui hoje de manhã foi botar uma manta asfáltica aqui, ó. Aqui embaixo. Passou um pouco de emborrachamento e colou essa manta asfáltica. Agora eu vou preencher esses buracos com silicone pra ficar 100%. Paradinha aqui fazendo um almoço, saladinha. Ali tem um frango, um arroz.
E a Larissa começou a cortar a lã de rocha. A lã de rocha é uma... é um isolante térmico e... e a gente escolheu ele porque ele era um que não era inflamável e é bom também em térmico. Então a Larissa começou a cortar. Aí, ó. Essa é a lã de rocha. Essa parte de alumínio. E aqui ela... ela coça um pouco. A Larissa tá cheia de roupa por causa disso. Larissa, como é que você cortou? Com estilete? Estilete. Estilete deu certo? Deu certo, cortou super bem. Só que tem que tomar um pouco de cuidado porque a lã não corta tão bem. Tem alguns pedaços da lã que você tem que ir devagarzinho. Assim, uhum. Aí, voltando aqui, ó, tava editando o vídeo. Ai, caramba, esqueci a chave de fenda. Hoje eu tô me revezando entre editar vídeo e parafusar madeira. A parafusadeira tá muito ruim, ela não dura muito tempo. Então, tô fazendo isso, tô quase dormindo lá editando. Vim ver aqui o que a Larissa tá fazendo. O Otávio já mudou o pneu, ó. Esse daí já é o novo. Novo. Aquele ali é um do outro. Esse aqui também é novo. E aqui dentro a Larissa já instalou um monte de isolante térmico. Vou abaixar a música para não dar problema. Aqui a Larissa tá cortando lã de rocha e botando. Olha que coisa linda, trabalho bem feito, bonito. Muito legal. Puxa saco. Puxa saco não, é verdade. Ela raramente vem aqui, mas agora ela tá ficando animada, tá vindo mais. E quando vem faz um bom trabalho. E eu botei aqui já esse piso e tô acabando de botar aquele. Botei aqui também. Essa pecinha é pra tampa encaixar certinho. Lá do outro lado eu vou ver se precisa também. E aí galera, quinta-feira hoje, pós-feriado, cheio de sono, meio preguiçoso hoje. Enfim, ontem foi um bom dia, eu acabei esse primeiro piso, aqui ó, parte do motorista, aqui pra... essa daqui é uma... tipo uma portinha, né? Uma visita pro motor, então consegui fazer o quadrinho dela, aqui também no carona. Agora falta as paredes e a gente vai botar um segundo piso aqui, né? Eu já vou começar a pensar nessa segunda camada de madeira para receber a próxima. E a Larissa, ela botou a lã de rocha em toda a parede, que é o isolamento térmico, né? E sonoro, enfim. Ficou bem bonito, ficou bem feito, bem legal. A nossa parafusadeira tá muito ruim,
A bateria dela tá acabando muito rápido. Isso tá atrasando um pouco o processo do piso, das madeiras, porque eu uso ela meia hora, 40 minutos, e ela precisa de 4 horas para carregar. Pô, se faz as contas aí no dia, rende muito pouco, né? A gente comprou uma outra online, vai chegar sábado, se não me engano. Então hoje eu tenho várias coisas para fazer. A janela lá caiu, né? Talvez eu pegue e bote, comece a furar a chapa que a gente comprou para botar ali. Tem que cortar esses ferros aqui também. Passar silicone em todos os buracos do teto que entraram água quando a gente fez o teste, que são os parafusos e as lanternas que tem lá em cima, a luz que tem lá em cima. Então eu tenho que passar silicone nisso para poder começar a pensar no teto. E também eu vou, como a parafusadeira eu tenho um pouquinho de tempo, eu vou começar a mexer com a parafusadeira aos poucos. Faço um pouquinho, aí vou e faço outra coisa. E assim vamos nós. Hoje eu tô numa preguiça danada, mas vamos lá, tem que seguir, porque a gente tá pensando em ir embora daqui a 15 dias. Hoje é dia 16 e a gente quer ir embora dia 1º de dezembro. Falta pouco, né, tempo, mas falta pouco também. A gente não vai deixar o motorhome pronto, a gente vai fazer uma caixa de madeira que não entre água pelo teto ou pelo chão, essa é a ideia, né? E o sonho, não dá problema com isso, e com uma cama. E as coisas antigas que a gente tinha, bateria, geladeira, enfim. Aqui atrás é onde vai ser a cama grande, e aí eu prendi as madeiras, já tá tudo parafusado. Aqui na caixa de roda ficou muito alto, então eu tive que botar esse 1 centímetro aqui de madeira, aqui também, pra ficar reto. Aqui, se você olhar, tá mais alto, então eu botei isso. Mas também aqui a gente vai botar um madeirite em cima de 1 centímetro. E daqui pra lá, que já tá marcado, ó, tá tudo solto, mas tá marcado, eu vou botar 2 centímetros. Com isso, o piso vai ficar todo nivelado, ficar todo no mesmo nível. Então acho que é bom. Prendi tudo aqui, marquei. Agora eu vou começar a prender essas daqui, eu acho, de lá pra cá. Dá trabalho. Mas eu acho que tá ficando bom. Depois a gente vai preencher com lã de rocha, né, o piso. Eu não sei se eu vou botar algumas madeiras assim, eu não sei se tem necessidade. Porque a gente vai botar ripa de madeira que vai ficar nesse sentido, né? Então acho que talvez não tenha muita utilidade.
só acabei aqui de botar essa base para o piso. Lembrando que aqui vão entrar ripas de madeira, de pinos, de 15 centímetros. Ali vai ser o banheiro, então tá meio independente desse meio, porque a gente vai tirar aquele pedaço de madeirite e vai rebaixar esse banheiro. Em outro momento, quando a gente tiver dinheiro, tudo preso. E foi um trabalhinho assim, com tudo no esquema, demorei 2 horas para deixar tudo parafusado, cortadinho no tamanho. Trabalho mais divertido e mais rápido do que lixar o ônibus, por exemplo. Hoje, sexta.